procura com exatamente hoje um Honda Fit 2014-15. Vamos lá. Bom, a reclamação desse cliente aqui. Primeiro ligou para a Daniela e falou: olha, eu queria fazer um agendamento, pois o meu carro acendeu luz de óleo, né, e começou a fazer um barulho no motor. Aí até a orientação: olha, se acendeu a luz de óleo e fez barulho no motor, não funciona o carro, né? Aí o cliente acabou trazendo o veículo, trouxe pra gente. Ao chegar aqui, né, parece que não é luz de óleo, parece que é luz de injeção eletrônica, né? E fazendo um barulho muito forte no motor, né? Aí a reclamação do cliente: Jefferson, a minha esposa estava andando com um veículo, acendeu essa luz, que eu achava que era luz de óleo, e começou a fazer esse barulho muito forte no motor. Vou mostrar para vocês o barulho, como que está apresentando, né? Como que está fazendo barulho no caso desse veículo aqui. Vamos ver qual é essa luz de injeção que está acendendo, qual o código que está dando, e o que aqui nós vamos ter que fazer para regularizar. O seu Honda Fit está com luz de injeção acesa e um barulho no motor? Esse aqui também está fazendo. Vou mostrar para vocês o passo a passo aqui do pré-diagnóstico, manutenção desse carro para a gente regularizar ele, e quanto vai custar peça e mão de obra dessa regularização, beleza? Vamos para o diagnóstico. Agora aquela varredura, né? Equipamento ligado, vamos puxar todos os códigos, né? E já deu aqui, né? P2101, ó, mau funcionamento, né? ETC P2105, sistema de controle do atuador do acelerador. Olha só, o atuador do acelerador, né? Controle atuador, ó, né? Sistema de controle, olha aí, ó. Erro, mau funcionamento, tá 86%, né? Vamos deixar ele carregar todo. 88%. Pelo que eu entendi, parece que o cliente tem um mês que comprou o carro, né? Está um mês aqui com esse carro. E um mês já deu, né? Já está começando a apresentar essa irregularidade. Falar a verdade, em carro Honda, né? É difícil, né, a gente pegar esse tipo de irregularidade na loja, né? Carro Honda com luz de injeção acesa, como ele achou que era luz de óleo acesa, né? Mas aqui, ó, 97%, é isso mesmo, pessoal. Mau funcionamento, sistema de controle atuador, sistema de controle, né? Tá tudo direcionado, ó, ao controle do atuador, que é da marcha lenta do carro. Potência limitada forçada, sistema de controle atuador, erro de comunicação, mau funcionamento do sistema de controle. Tá? Bom, vamos retornar aqui. Vamos apagar todos os códigos. Apagar. Enquanto ele apaga, deixa ele apagar tudo aí. Aí nós vamos dar uma volta no carro e vamos ver como é que está o comportamento dele na rua. Nós íamos andar com ele na rua, mas nem vamos sair, tá? Vamos deixar o bichão aqui na UTI mesmo. Só de virar a ignição vocês já vão ver, né? Nós vamos entrar aqui no motor, né? E antes, vocês querem ver? Olha o barulho de motor que o cliente falou que o carro está fazendo. Ô, Júnior, vira a ignição aí, faz favor. Vira o barulho? Dá na partida. Dá uma aceleradinha aí, Júnior. Acelera. Não tem aceleração, né? Aí, pessoal, o carro tá sem aceleração, aí. Tá bom. Deixa marcha lenta. Agora não tá fazendo barulho, o carro perdeu a aceleração, né? Se a gente vir aqui, vamos vir aqui motor,
Apenas códigos. Vamos ver. Olha aí, pessoal. Voltou P2101, mau funcionamento do ETCs, né? Sistema de controle atuador do acelerador, potência limitada forçada. E o P2110, sistema de controle atuador do acelerador, a RPM limitada forçada. Tá? Voltou. E vocês viram, desliga lá, Jana, faz favor. Que o barulho vem daqui, ó. Vira a sua ignição. Virou? Beleza? Desliga. Liga. Bom, barulho tá aqui, pessoal, no corpo de borboleta. Não é no motor como o cliente estava assustado. Bom, o que fizemos agora? A gente verificou aqui o circuito, né, do corpo de borboleta, né? Porque vocês viram, fazendo um barulho monstruoso aqui nesse cara, né? E o cliente achando até que era motor, né? Não, o problema tá aqui no corpo de borboleta, né? Um problema tá aqui, né? E aí a gente já testou o circuito, aí entra, né, uma literatura técnica de confiança, né, tem todas as informações aqui do corpo de borboleta para a gente saber como é que ele funciona. Então testei, tá tudo ok? Barulho fazendo, pessoal, é isso, a engrenagem aqui, né? Aqui nós temos uma engrenagem aqui que faz o acionamento dessa corpo de borboleta, né, que ela pode ter danificado, né? E vocês podem ver que o corpo nem tá muito sujo, né? Mas ele está com irregularidade, aquele barulho está vindo aqui internamente do corpo, né? Então eu vou estar avisando o cliente, né? Primeiro passo aqui é ver esse corpo de borboleta, né? E vira a ignição aí, Júnior. Vocês viram? Funciona? Bom, primeiro passo é ver esse corpo de borboleta, né? E posteriormente verificar se não tem mais irregularidades aqui nesse motor, né? Porque aqui a gente já tem certeza que está com defeito, mas o carro regularizando esse corpo, né? Nós vamos ter certeza se tem mais irregularidades ou não. Ou não sei se o cliente já vai querer fazer uma revisão aqui no motor, porque essa marcha lenta dele, né, tá bem estranha. Bom, vamos lá, passamos essa informação para o cliente, né? E nós vamos arrancar aqui esse corpo de borboleta. E ele já falou, Jefferson, eu quero aproveitar e já fazer uma revisãozinha, né? Parece como eles estão com o carro há um mês, se eu não me engano, né? E aí, né, apareceu esse barulhão, vamos fazer o seguinte, né? Já vamos fazer um pente fino, né? Como a gente já sabe que é aqui, e ele pediu para a gente verificar um ajuste finozinho no motor, né? Nós vamos arrancar esse cara. A gente tava olhando aqui, ó, tem sinais de vazamento aqui, ó, vocês estão vendo? Né? Pode ter origem aqui ou nessa tampa, né? Ou aqui na tampa de válvulas, né? Aí o cliente já falou, Jefferson, vamos tirar isso daí, vamos trocar essa junta, tá? Já quer aproveitar e fazer uma regulagem de válvula, vamos ver como está a regulagem de válvula desse cara. Dá uma olhadinha nas velas e nas válvulas injetoras, tá? Pra gente ter acesso a esses caras, vocês estão vendo? Vamos arrancar esse coletor, tá? Vamos tirar esse corpo, vamos desmontar, porque um defeito já foi identificado e vamos ver se tem mais irregularidade para ser feita nesse Honda Fit. Olha como é que tá as válvulas injetoras desse cara aí, ó, né? Bem equalizada, né? Ó, aqui tá com 62 mililitros, 61, 61 e 59, né? Olha isso. Aqui as válvulas injetoras, tá? Bom, vamos fazer só a limpeza, a troca dos reparozinhos aqui, os anel O-ring e a vazão tá boa, a estanquidade, leque, tudo é perfeito, tá? A gente já desmontou o bichão. Aqui, peças para descontaminação, né? Como sempre, né? Esses parafusos precisam dar aquele devido talento, né? As velas de ignição estão de aplicação correta, mas já está um pouco gasta. Vamos passar essa informação para o cliente. Aqui, ó, junta da tampa de válvula, porque removemos aqui a junta da tampa de válvula, coletor, né?
O bichinho tá aqui, ó. Porque nós vamos começar a fazer o quê? Uma regulagem de válvula aqui, ó. Né? Vamos fazer uma regulagem de válvula. O cliente quer que faz aquele ajuste fino no motor. Então, vamos precisar aqui do jogo de junta, né? Junta tampa de válvula. E a gente já viu que as válvulas injetoras aqui estão legal. Aí nós vamos já aproveitar e fazer uma limpeza aqui nos dutos, né? Do cabeçote. Olha aqui, ó. Não tem jeito, né? Aqui vai contaminando, né? Olha aí, ó. Nós já vamos fazer aquela limpeza, e é isso aí. Então aqui nós vamos fazer a regulagem de válvula, né? O cliente providenciou um corpo de borboleta, é esse cara aqui, ó, que tá fazendo aquele barulho, não tá operacional, e a gente acelera o carro não tem aceleração, né? É esse cara aqui, ó, corpo de borboleta motorizado. Por isso é importante vocês manterem ele limpo, né? Manter ele limpo, sempre tá verificando, fazendo seus ajustes, tá? Para não ter esse... Parece que o cliente vai encomendar na concessionária, né? Quanto será que custa essa peça? Depois nós vamos ver, tá? Então aqui, ó, corpo de borboleta, né? Vai ser substituído, vela vai ser substituído, pedir uma junta da tampa de válvula, vamos fazer regulagem de válvula, tá? Vamos pedir uma junta do coletor de admissão, beleza? A gente já viu que as válvulas injetoras aqui tá ok, né? E o mais importante, né? Os parafusos, pessoal, a gente costuma tudo marcar para não misturar nada, né? E os caras, nossa, que frescura, mecânico bom, aquele que pega todos os parafusos, joga tudo num tambor, depois separa certinho. O cara tem um cérebro de Albert Einstein, né? O negócio é preciso, tá? Aqui não tem isso não, aqui a gente marca mesmo, a gente tem o cérebro fraco, por a gente saber que a gente tem um cérebro, né, que pode falhar, a gente marca tudo. Então aqui volta do jeito que veio da montadora. Agora, quando o pessoal já faz a lambança de parafuso aí na rua, aí quebra a perna de quem quer trabalhar direito, né? Ah, não, mas o profissional não sabe. Tem coisa que dá para saber, tem carro que tem número, né? Tem carro que é tal coisa e tem carro que não tem, e você tem que estar o quê? Mantendo os padrões originais. Com isso, sua organização. Ah, mas perde mais tempo. Lógico que perde. Esse tempo é contabilizado na hora de trabalho, porque o cliente quer esse tipo de precisão, tá? Vamos fazer toda a limpeza, vamos fazer toda a descontaminação, esperar as peças novas chegar, e eu vou estar mostrando para vocês aí a regularização desse Honda Fit, quanto que o cliente vai gastar, né? Porque Audi A6, né? Celta, Evoque e 30, bastante carro, e carro agendado esperando as manutenções aqui na top de linha, tá, pessoal? Vamos ver aí quanto que vai ficar essa brincadeira nesse Honda Fit. Nós estamos fazendo a regulagem de válvula, né? Já pegamos toda a informação lá na Doutorier, né? A regulagem de válvula de admissão, de escape, estamos deixando ela ajustadinha aqui. A gente já percebeu que aqui as válvulas de admissão estavam bastante folgadas, né? Então agora a gente está ajustando. Uma coisa que eu queria deixar até aqui em cima, muito importante, tá? Se você deixar seu Honda lá para fazer uma revisão, uma regulagem de válvula, ou você é profissional de reparação, sempre muito cuidado com essas porquinhas aqui, ó, né? Para não danificar. A gente acabou de fazer a regulagem aqui, deixamos na folga que o fabricante pede, tá? Aí, um detalhe, essas porcas, a pessoa sempre apertar, né, com 14 newtons. Não exagerar aqui, ó, porque depois pode acabar danificando o regulador, né? Às vezes chega carro aqui com problema em regulador, porque os caras regulam e depois aperta demais, tá? Essa porca sempre com 14 newtons, tá? A gente vai dar o torque aí, ó. Vamos conferir, só se não mexeu na folga, tá? Mas o mais importante é o quê? Não apertar esses caras, né, aleatoriamente. Então, regulou, torqueou, olha lá, deu a folga perfeita? Perfeito? Um abraço. Isso tem que ser feito em todos. Então, demanda tempo e cautela. Tá? Vamos regular todos e dar esse torque aqui nessa porquinha de 14 newtons para a gente não ter problema aqui no regulador desses balancinhos. Bom, vamos lá? O cliente chegou aqui, né? Nos forneceu algumas peças, tá? O corpo de borboleta, pessoal, é essa criança aqui. Olha que coisa linda, né? O cliente disse que pesquisou, viu na internet, parece que estava 800 a 900 reais, né, recondicionado. Eu falei, não. Né, ele perguntou, o ideal é uma nova, né? Agora, quiser mandar recondicionar, eu não faço. Leva, a garantia é sua, então eu instalo, né? Já passei o diagnóstico, ele falou, não, vou botar uma nova. Foi na concessionária, encomendou, esse é o código da peça, tá? Olha isso aqui. Que coisa linda, né?
Faz um favor, gente, só tira Olha que coisa linda isso, pessoal. Assim que, né, temos que trabalhar. Nossa, mas não é todo mundo que... Não, sim, eu sei. Então é bom você, antes de comprar um carro, saber se você vai ter condições de dar o tratamento que ele merece, né? Não adianta você querer satisfazer a sua vontade de andar com o carro dos seus sonhos e não arrumar ele direito, recondicionar, vai comprometer performance do carro, economia de combustível, segurança e outra, se comprometesse só a sua segurança, perfeito, né? Se você enfiar a cara no poste com a responsabilidade de fazer uma coisa irresponsável e matar a sua família, perfeito, cara. Problema é seu. O problema é quando esses caras que não cuidam de carro, pega uma família que cuida do carro e ainda mata quem cuida, né? É complicado, né? Esses dias, né, um amigo nosso sofreu um acidente devido à má manutenção de outro carro, tá? Então, esse é o modo correto, né? Negócio de fazer gambiarra, remendar, a gente tem que brigar por um país assim, ó. Tudo novo, genuíno, né? Então, aqui, corpo de borboleta novo, genuíno, junta do coletor de admissão novo, genuíno é o código da junta, pois nós tivemos que remover o coletor, né? Tudo já está lavado, os reparos dos bicos, tudo genuíno, é o código, tá? O código dos reparinhos aqui, ok? Olha isso, tá faltando só o jogo de vela, que parece que vai estar chegando agora, vai chegar hoje na concessionária, né? Então nós já vai adiantar aqui, chegou essas peças, nós já vamos montar, tá? Os parafusos, aquele talento top de linha, pessoal, eu sei que os boquetas car quer morrer quando a gente mostra isso, né? Fala que é bobeira, mas se você acha que é bobeira, tem um monte de boqueta aí te esperando. Se você não acha que é bobeira, tem a top de linha e algumas oficinas, algumas não, várias oficinas que trabalham direitinho, viu? Jefferson, toda rede de oficina é porcaria? Lógico que não. Tem cara de rede de oficina que trabalha bem, mas você tem que acertar o profissional, tá? Esse negócio que só oficina pequena, só oficina grande, não. É quem está lá dentro que faz acontecer. E não se esqueça que nós estamos no Brasil, né? Então, cuidado com o trabalho que é executado, dependendo do tipo de profissional que você leva o seu carro. Aqui nós vamos aplicar. Já está tudo limpinho, tudo organizado. Vamos já aplicar essas peças. Tudo torqueadinho, tudo certinho. As válvulas todas reguladas, tá? Já pegamos torques, né? Lá na doutoria, pra gente deixar tudo torqueadinho, tá? E vamos ver como é que esse cara vai ficar, tá? As velas chegam hoje também. O cliente encomendou genuína, tá? Tudo genuíno, beleza? É assim que nós precisamos buscar para trabalhar, né? E... vamos ver se vai zerar tudo e se vai ter mais coisa aí para fazer depois nesse Honda. Agora nós vamos aplicar aqui a tampa depois da regulagem, né? Junta genuína, tá? Vamos dar o torque recomendado. Vocês se lembram que esse cara aqui já tinha um vazamento aqui, né? Até tava descendo esse óleo aí para baixo, ó. Vocês estão vendo aqui, ó? Né? Então é importante agora a gente aplicar a junta genuína, a junta da tampa de válvula, tá? Esse é o código, né? Eu não tinha mostrado ainda que tava faltando. E é isso aí, ó. Tá aqui, ó, né? Junta da tampa do cabeçote, código dele, tá bom? Vamos aplicar a junta da tampa de válvula e dar o toque recomendado aqui também, né? Pra gente tirar esse vazamento aqui, ó. Pra não tá melando esse motor desse jeito aqui, ó, né? Deixando esse vazamento aqui no carro. Agora vamos lá, 5 newtons, pessoal, a junta nova, tá? Não adianta colocar a junta nova e genuína e não fazer esse procedimento. 2 etapas, 5 e 10. Newtons, agora vamos calibrar com mais 10 newtons, 2 etapas. Um capricho desse, é toda oficina ou concessionária que faz? O que vocês acham? Mais 10 newtons. Coletor já no lugar, né? Corpo de borboleta novo, né? Genuíno. Olha que bonito, né, pessoal? Veio tudo novinho, tudo, né? Mas, agora o importante, né? Como eu já falei, né? Peça adequada, genuína, com torque adequado, tá? No caso aqui do corpo de borboleta, é 24 newtons, tá bom?
Olha aí que coisa linda, né? É bonito de ver, não é não? Bom, o cliente nos forneceu a vela genuína, tá? Agora, para ficar tudo com mando figurino, 18 newtons, tá? Olha só o cuidado de limpeza, de torquear tudo, né? Vamos dar uns 18 newtons nessa vela, tá? Só isso aí, tá, pessoal? 18 newtons. Vamos fazer isso nas 4 velas aí para ficar tudo igual saiu de fábrica. Bom, apagamos todos os códigos de anomalia, né? Tá tudo apagado, né? A gente já montou, já tá tudo torqueadinho, né? O cliente também forneceu o fluido de freio, pediu para substituir, nós já substituímos, tá? Foi trocado também o fluido de freio. A gente quer aquela revisãozinha, né? Joia, né? Ajuste fino do motor, tirar o problema de aceleração, fluido de freio novo, tá? Aí já apagamos todos os códigos. Aí eu vou fazer o ajuste da borboleta, não é só simplesmente substituir, né? Daí a gente vai ter que fazer o ajuste. Mas vamos lá, vamos ver, vocês lembram que a gente virava a ignição, ele já fazia aquele barulho, né? Vamos lá, Moisés, liga a ignição aí. Ah, legal. Funciona? Parou o barulho, correto? Agora vamos fazer o ajuste do corpo de borboleta, vamos terminar todos esses partes finais aí de ajuste e vamos fazer um teste na rua aí para ver se a gente eliminou todo o problema. Esse Honda que chegou aqui na loja, né? Esse Honda Fit, tem problema no acelerador eletrônico. Isso aí, fazer aquele teste, né, pessoal, de praxe, pra gente ver como o carro se comporta, né? Tinha um barulho, né? O carro não tinha aceleração. Agora eu tô andando até o momento aqui, ó, normalzinho. O carro tá acelerando, tá? Não acendeu a luz de injeção. O acelerador tá correspondendo bem. A chaleira tá macia, gostosa, né? Ajuste fino, né? Para aqui, ó. Rotação já corrige na hora, né? Luz de injeção acesa, sem luz de injeção acesa, nada, né? Agora, pessoal, é fazer aquele, né? Aqueles últimos ajustes pra gente poder entregar o carro pro cliente, né? Então, no caso desse veículo aqui, vocês viram que ele perdeu a aceleração e o barulho que ele apresentava devido a defeito nesse corpo de borboleta, né? E o cliente optou por colocar tudo genuíno. Ele mesmo foi lá no concessionário e comprou tudo, tá? Agora vamos voltar para a loja, eu vou falar para vocês quanto ficou o custo de peças e mão de obra desse Honda Fit para ser regularizado nesses padrão, beleza? Vamos lá para a oficina. Bom, o bichão já foi dado aquele talento que a gente gosta de dar, aquele acabamento, né? Só tá faltando colocar algumas coisinhas no lugar, aí a gente tá acabando de colocar, acabando de revisar, já andei com o carro, já testei, tá? Tudo em ordem, tudo naquele mais lindo talento que a gente gosta de aplicar, né? Tudo protegido, né? Tudo limpo. Agora aqui, ó, corpo de borboleta novo e genuíno. Jogo de vela NGK que sai original no veículo. Jogo de válvula injetora, né? As válvulas injetoras, os bicos injetores, todos equalizados, os anéisinhos, O-rings, os kits, repare, tudo novinho, Honda genuíno, tá? Válvula regulada. O cliente já aproveitou e trocou o fluido de freio, tá? Então aqui, né, foi feito aquele ajuste fino, né, no motor. Que, né, modéstia à parte, toda pessoa que compra um Honda, né, deveria fazer esse pente fino, né? São itens que de extrema importância, né? Para o ajuste fino do motor. Se eu estou falando em ajuste fino do motor, estou falando em meio ambiente, né? Estou cuidando do meio ambiente, né? Então, a importância de estar um ajuste fino do motor perfeito. Vocês viram o barulho que esse carro chegou? Era um barulho muito forte, né? Um barulho ali que tinha a origem na região ali do corpo de borboleta.
meio característicos de veículos com acelerador eletrônico, né? Dá problema em alguma engrenagem ali dentro do corpo de borboleta, fica fazendo aquele barulho feio e para de fazer a aceleração do veículo, né? Então, no caso do seu carro, ouviu um barulho, está ali na região do corpo de borboleta, né? O carro perdeu a aceleração, a probabilidade de ser uma situação igual a essa é muito grande, né? Mas é importante você procurar o seu reparador de confiança perto da sua casa e pedir um diagnóstico, tá? No caso há situações, né, que acontece isso daí, tem cliente que às vezes opta não por aplicar uma peça nova genuína, mas mandar recondicionar, né? Eu não faço, né? Eu não faço. Quando chegar aqui e eu for fornecer, né, a top de linha eu for fornecer alguma coisa, vai ser novo, genuíno, como esse cliente fez. Agora, existe a opção, né, de mandar recondicionar, né? Eu não faço. Se o cliente quiser mandar, ele recondiciona. Se der problema de novo, ele tem que pagar um novo diagnóstico, uma nova mão de obra para mim mexer. Isso já aconteceu aqui na loja, né? O cliente não quis colocar um novo, mandou numa empresa, recondicionou, colocou, não deu um mês, voltou para a oficina de novo, né? Acabou optando por um novo genuíno, tá? Mas há casos e casos, né? Depende muito de situações, né? E no caso desse carro aqui, o dono do veículo, né? Ele chegou a informação para ele que esse carro tem um recal. E dentro desse recal parece que tem alguma coisa relacionada de atualização com relação ao gerenciamento do corpo de borboleta. Então, olha só, é uma informação que o cliente, né? Até comentou comigo, pô, esse carro teve um ano que teve um recal, eu vou atrás disso. Aí ele teve até na Honda, conversou com o pessoal, aí o pessoal falou, a garantia do corpo de borboleta não dá pra gente dar. Mas o recal realmente existe, ele passou o número de chassis e este carro aqui necessita desse recal, né? Então, se você é dono de Honda, né? Esse aqui é 2014 e 15, tá na faixa de fabricação deste ano, toma cuidado, olha lá no número de chassi do carro, passa para a concessionária para ver se o carro se o seu carro também não está enquadrado a esse recal. E o recal, eu acho que é 3 ou 4 itens do recal, e um deles é a atualização da central que faz o gerenciamento do corpo de borboleta. Não dá para a gente afirmar X ou Y, não é mais, né? Quem sabe com essa atualização, né, pode aumentar a vida útil de algum corpo ou não, né? Mas que existe essa atualização, existe. E o cliente até perguntou para a atendente da Honda se, no caso, a Honda também não deveria te dar um corpo, né, como garantia, né, se tiver alguma ligação. Ela fala que não tem ligação nenhuma, mas que a atualização da central para gerenciamento do corpo existe. Então você tem esse carro na faixa de fabricação desse ano, liga numa concessionária e vê se tiver, corre fazer, tá? Para você não ter dor de cabeça. Uma peça dessa nova genuína não é barata, tá? E se ela der problema, o seu carro vai perder aceleração, você só vai conseguir chegar até o posto para colocar o carro no lixo, tá? Então, muito cuidado. Dá uma pesquisada aí se você é dono de Honda, tá bom? Mas agora vamos para o que interessa, né? Vocês viram o diagnóstico, passo a passo. No nosso canal a gente mostra o carro chegando com defeito, a gente mostra os códigos de avaria, a gente mostra a manutenção, a gente mostra depois o teste de rodagem comprovando que o carro ficou bom, né? Bem às claras, né? E o que vocês querem saber também é o custo. E aí, Jefferson, quanto ficou toda a manutenção desse Honda? Vamos lá. Para a gente chegar à conclusão, a manutenção e a entrega desse veículo, pessoal, aqui nós cobramos um total de 7 horas técnicas trabalhadas, tá bom? 7 horas técnicas trabalhadas nesse veículo dá um custo de mão de obra de R$ 1.260, tá? Total de peças que o cliente forneceu, tudo fornecido pelo cliente, genuíno, maravilha, que bom se a gente conseguisse trabalhar com todos os carros assim, né? E parabéns para o dono desse carro, tá? Para ele e para a esposa dele. O total de peças que o cliente gastou, aqui nem foi ele que nos forneceu, a Daniela parece que tinha pegado um e-mail encaminhado para ele, ele já foi lá e comprou, então a Daniela tem uma base aqui pelo e-mail que ela recebeu, tá? Mas o total de peça foi R$ 3.457, bom? Total de peças e mão de obra, 4.717. É um carro que está na tabela FIP, na atualidade agora, 64.451, né? 64.451. Bom, e o cliente gastou no total 4.717.
tá? Acelerador novo aqui do corpo de borboleta, tudo bonitinho, tá bom? E ótimo carro, tá? Se conseguirem pegar um carro desse, estiver inteirinho, arrumadinho, manter nesses padrão, esse cliente falou, já, se esse for o primeiro ataque, vou retornar, vou fazer o segundo ataque, e eu quero levantar esse carro, e depois todas as manutenções preventivas a gente vai tentar fazer com vocês, para me deixar esse carro alinhadinho e vai, pelo jeito, quer casar com o carro, tá? E é um ótimo carro para casar e cuidar. E comprar peças genuínas dessa, tem que levar para uma empresa que vai fazer a aplicação adequada na mesma altura da qualidade da peça, tá bom? Bom pessoal, tá aí mais um vídeo, mais um Honda resolvido, beleza? Se gostou do vídeo, dá aquele like, compartilha nas suas redes sociais, não é inscrito no canal, se inscreva, toda semana um vídeo de reparação preventiva ou corretiva. Informações da loja lá embaixo, site, e-mail e telefone. É só ligar para a Daniela e agendar um trabalho aqui com a gente, tá bom? Esse telefone e esses contatos não é para tirar dúvidas técnicas, somente para agendamentos de serviços preventivos e corretivos, tá? E vamos lá, hein, pessoal, quem manda perguntas, querendo tirar dúvidas técnicas, tem pessoas que acabam sendo ofensivas depois, tá? Vamos ter um pouquinho mais de cautela e educação, tá bom? E quando vocês querem um profissional, esse profissional tem que ser remunerado. Se eu tiver qualquer tipo de dor na barriga, quiser ligar para qualquer médico agora e falar, paga minha consulta e vem aqui, tá? Então, se você é um profissional de reparação, e se você é cliente e precisa dos reparadores, né? Nós reparadores aprendemos a valorizar e você que é cliente aprender a valorizar quem realmente trabalha corretamente. Depois não adianta, né? Eu mostro aqui vários vídeos. O cara opta pelo barato, arrebenta o carro do cara, depois não consegue nem vender, depois procura a gente para arrumar. Aí vocês veem que fica caro, daí não adianta reclamar, beleza? Vamos ver o que vocês esperam aí no próximo vídeo, se o nosso criador permitir, beleza? Valeu pessoal, até o próximo vídeo, hein?